Rendeu já. Mais um aluno feliz e satisfeito. Menos de 40 minutos. Beto Satã ficou em pé e tá mandando muito bem. Caiu lá. Diretamente aqui de uns picos que eu mais gosto de levar, trazer o pessoal. Guaratiba. E encontramos uma vaga. Domingão. Estamos aqui feliz da vida. Aloha!